Olha, já estão enfeitando pro Natal. Tô vendo fumaça, e onde há fumaça há fogo, onde há fogo há comida. Oi, pra você que não me conhece, eu sou Alex Luba, moro na Suíça e mostro, através da minha vida, um pouquinho dessa Suíça pra vocês. Hoje a gente veio nesse shopping aqui, o Shopping Tio. Errou, velho! Hoje a gente veio nesse shopping aqui, o Shopping Seal City. Tá indo na minha cara por quê, rapaz? Já começou com os erros de gravações, já. Fica na tua. E aqui atrás já tem uma feirinha pra vender coisas de Natal e tal. E tem uma coisa ali que é muito legal, que é o Glühwein, que o povo toma muito aqui. É tipo o nosso quentão no Brasil. Já tomou? Ele é melhor do que o vinho normal. O vinho normal eu não gosto. E o vinho quente, ele parece que fica menos... Não sei explicar. Menos cachaça? Mas tem uns que eles colocam umas gotinhas de cachaça dentro que fica horrível daí. Não, ele fica tipo um chá quente. Eu gosto. Gosto porque você é cachaceira, garoto. Falar pra tua mãe vai estar vendo, você sabe, né? Ela sabe que não é. Tem uma loja de eletrônicos aqui dentro e ela é top, tem muito eletrônico legal. Vamos dar uma olhada se a gente acha uns precinhos ali da hora. Eu preciso de uma bateria pra minha câmera. E um carregador também pra essas baterias, porque acaba muito rápido. Já que vocês gostam de vídeo, né? Então precisa. Já acabou a foto, Manilinho? Ai, que maldade, cara! Eu já fiz essa foto meia hora atrás. Mentira! Você começou a gravar agora. Se você tá passando pela primeira vez nesse canal, seja muito bem-vindo. Se inscreve que a gente tenta fazer vídeo toda semana pra você. Esse é o chato de você vir no shopping com uma jaquetona. Lá fora é necessário e aqui dentro... Não. Tá gatinha hoje, hein? Porque eu sou bonita, pra eu sou bonita. Obrigada. Eu casava, hein? Casava? Eu pensei que a gente ia na loja de eletrônico. Ela vê uma loja de roupa e já entra. Comprar que é bom, não comprar nada. Magali tá louca pra comprar aquela bota ali. R$17,95. Ah, não é aquelas caras então, né? Não, não é cara. Essa é a loja, se chama Media Market. É uma das melhores pra eletrônico, na minha opinião. Amor, fala com o robô. Tem um robô aqui, ele te ajuda. Quer ver? Ele vai perguntar o que tu... Ich bin Paul. Kann ich Ihnen bei einer Produktsuche helfen? Ja. Was suchen Sie? Ich suche einen neuen iPhone. Auf dem großen Bildschirm sehen Sie, wo sich das Produkt befindet. Ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Shoppen. Alles Gute. Danke. Você procura o produto aqui, ó. E aí já fala. R$17,95, R$14, acho que esqueça o cabo. Só o cabo, será? Mas o que eu tô procurando é isso daqui, ó. Um carregador. Pra essa bateria aqui. Só a dúvida agora, será que essa é pra essa? Minha câmera é da Sony, beleza, mas... Fica a dúvida, né? Que depois que você abre isso aqui já era. Pronto, eu sou meio, talvez, burrão ali pra achar as coisas, mas aqui em cima tá escrito NPFW50. A Magali tava me falando. E aqui na bateria tá escrito NPFW50. E eu tô falando pra ele. Amor, eu sou loiro, você não é loira. Mas homem é teimoso, não presta atenção. O legal é que acho que é só R$17,95 o carregador, é barato. Uma Sony 500 franco, é como se fosse $500. Essa câmera que usa muita gente, que é a Sony Alpha 6000, 16-50mm, ela é muito boa. Muita gente usa essas câmeras aí, tá por 518, preço ótimo. Essa Sony aqui o povo usa também muito, 389. Ai, tá muito estranho isso daí, né? Ele prende. Tá meio mole. Ai, gente, eu tô louco pra comprar um drone. O povo já me falou, Alex, por que você não compra um drone? Mas, gente, deixa eu mostrar o preço pra vocês terem uma ideia. Eu gostaria desse daqui, né? E esse daqui, um bom mesmo, um bom de verdade, você acha a partir de uns 1.200 francos. É como se fosse uns 1.250 dólares, mais ou menos. A foto do povo. Nossa, olha que perfeição. Caraca, velho. É, quem diz que precisa de câmera hoje em dia, né? Esse é o XS, é o tal falado que tá uma nota no Brasil. Eu vou deixar aí na tela pra vocês verem quanto que tá no Brasil. O mesmo celular com 512 GB no Mercado Livre no Brasil está entre 8 a 9 mil reais. Convertendo na Suíça está mais barato.
em real está em média de R$6.000. Aqui o de 512 GB, R$1.639, e o de 64 GB, R$1.199. Caraca, esse aqui tá uma nota também, eu não dou no celular desse. Amor, você sabe que o Natal tá chegando, né? Se quiser me dar um, aceito. Ah, tá. Não tem problema. Eu sei o que você gostaria do Natal. Um relógio. Um relógio, você tem razão. Quanto que tá um que você gostaria? A Gali tá louca pra ter um relógio desse. Meu Nossa, Deus, eu chego a ficar com pena dela. Só que eu não sou galinha, né? Então, se você for boazinha, talvez no Natal eu possa pensar no seu caso. Se aperta, vai as coisas. Da hora, né? O tempo, né? Mas esse é o da última geração ou tem... Eu acho que sim. Ó, GPS. É, o que você precisa, você vive se perdendo. Eu tava aqui pensando, 1.639 no de 512 GB, gente, é muita grana. Claro, o povo aqui trabalha uma semana e meia e já consegue esse dinheiro. Mas mesmo assim, eu não tenho coragem, sinceramente. Ainda bem que a gente ganhou uma televisão da Júlia, né? Senão você ia fazer eu comprar uma, né? Porque, gente, olha isso daqui. Parece um cinema, velho. Amor, chega lá perto pra me ver como é que você fica. Olha o tamanho da Magali na frente da televisão. Nem cabe. Nem cabe. Amor, essa televisão é quase o tamanho da nossa cama. É, deitado do seu tamanho, né? Qualquer pessoa é maior do que você, né? Então a televisão também vai ser. 3.196. Isso daqui praticamente é 12 mil reais numa televisão. Tem tanta coisa aqui que eu nem sei pra que serve tanta coisa, gente. Televisão, então? Meu Deus! Merci. Onde nós vamos agora? Ver as luzes? É, agora a gente vai ver as luzes lá no centro de Zurique. Aqui também é centro, só que é um centro do outro lado, num shoppingzinho meio afastado. O que mais custa aqui é o estacionamento. Eu acho que por hora custa uns 7 a 10 francos. Eu estacionava muito aqui, só que desisti depois que custa tanto assim o estacionamento. Mas antes de tudo, vamos comprar uma bebida. E essas montanhas de chocolate, velho do céu, o povo fica doido. Leva tudo. Quanto que tá isso? R$1,80. R$1,80, é bom preço. Agora só falta água. Quem é que compra gelo com esse frio? É só colocar a bebida do lado de fora. Que delícia. Matou a sede agora? Eu achei que já era o trem nosso, amor. Tá passando um Mas trem lá. Tamo atrasado. Por que atrasado? Porque ao mesmo tempo que sobe um, o outro desce na mesma proporção. Sério? Dá nada. Sempre pega aqui. É bom saber. Você é o cara, tio. Tem um problema, né? Você passa do lado do Burger King. Por isso que eu tô vendo que ele tá enrolando pra ir. Não, deixa quieto. Ó, o trem, chegou. Corre. Cadê? Eu não tô vendo. Ele vai ir de qualquer maneira, já era. Falando. Quando vem, um outro já é. Bom, eu não sabia. Você que enrolou por causa do Burger King, não eu. E aí, você que tá assistindo agora, você já assistiu o último vídeo? Que nós fomos lá na rua mais cara do mundo? Ou da Suíça só? Olha a folga da Magali, ela tá se sentindo em casa, não tá? Se a gente ia em casa, eu ia colocar os pés aqui em cima. Coloca aí, amor, os pés. Quem que pegou o trem errado? A gente tava naquele trem lá, na verdade ele vai pra outro destino. A gente precisa de um que passa na rua mais cara da Suíça. Que vergonha, 13 anos de Suíça pegando o trem errado. Na verdade eu filmei, eu nem olhei pro número do trem. Eu também não, eu fiquei olhando você filmar. Olha, ali é a estação de trem central de Zurique, como vocês viram também no último vídeo. E aqui começa a rua mais cara da Suíça. Eu não vou dizer do mundo, né? Porque o povo vai me contrariar, vai dizer que não, não pode, que não é possível. Aquele homem que vocês estão vendo lá, na verdade é uma fonte, sabe? E aquela fonte congela quando é muito frio. Ano passado ela congelou, deu pra fazer uma foto legal lá, uns vídeos legal. Tá com frio, Magali? É, agora o frio chegou. Agora dá pra... E esse porque ele nem chegou, ele tá chegando ainda. É, praticamente falta um mês e uns 10 dias pra começar o inverno de verdade, né? Mas agora a mínima tá chegando a 9, 6, quer dizer, a máxima 9, 6 e a mínima 2, menos 1, 0. É, essa semana aqui vai começar a dar menos, né? Eu vi na temperatura essa semana. Que o bicho vai ficar doido. Aqui onde a gente tá entrando agora fica o ponto de encontro. Se você quiser se encontrar com alguém e morar em Zurique,
você pode marcar aqui. Foi ali que a gente se encontrou. É verdade, a primeira vez que a gente se encontrou foi exatamente aqui. Porque como referência a gente sempre diz ponto de encontro, que no caso é esse. Eu já tô vendo uma coisa que eu vou mostrar pra vocês, não nesse vídeo, acho que nos próximos, porque na verdade nem tá aberto ainda, eles só estão montando ainda. Que seria? A árvore de Natal de cristais e Swarovski. Pensa numa árvore, cara. E ela já não tá ligada? Já tá montada. É. Mas não mostra agora. Ah, não. Não vou mostrar. Deixa pros próximos vídeos. Oi, você é sacanagem, mano. Deixar todo mundo curioso. Ó, o ponto de encontro, na verdade, é ali, ó, gente. Ó, tá vendo? Então vocês não vão perder muita coisa. É verdade. Ela não tá sendo mal, não. A gente pode olhar. Na verdade, tá tudo fechado. Nem dá pra ver ela direito. E as cabanas nem estão abertas ainda. Eles estão montando. Olha as datas. A partir de 22 de novembro, ou seja, semana que vem, sexta-feira. Que dia é quarta, amor? Não sei. Uma coisa que a Suíça é diferente do Brasil, que... Da dia 24, tudo é fechado, tudo é tirado, acabou Natal, acabou tudo. Agora o Brasil não, vai até janeiro, fica ainda mais semanas. Aqui não, acabou dia 24, acabou Natal. Sem contar que no dia 25, essas cabanas praticamente nem existem mais, eles tiram tudo. Eu acho que seria mais bacana se eles deixassem pelo menos até o meio assim de janeiro. Ano passado você não tava aqui. Não tá. Tá faltando muita luz. Imagina se eles enfeitassem todo esse museu, ficaria mais bonito. Mas olha ali a frente, já tá um pouquinho enfeitada. Bora ali ver de pertinho. Olha, o pior é que o negócio tá bonito, não tá tão feio não. Ano passado foi praticamente igual. Apesar de tudo, tá muito bonito, amor. Tô gostando. É porque ano passado eu não tava aqui. É por isso que ele não gostou. Agora eu tô. Ah, se achando, né? Tem várias cabanas pra você comer, mas como eu tô de dieta, né? Vou comer outro dia. Não adianta dar risada não, porque eu tô de dieta de verdade. Tá? Com certeza. No ano retrasado, aqui tinha uma pista de gelo, que eu vim e a pessoa que tá aí atrás das câmeras, filmando, não teve coragem de patinar no gelo, né? Tá me chamando de cagão ou alguma coisa do gênero? Não, que isso. Jamais. A gente vai deixar no card aqui o vídeo que a gente fez aqui na época também. Eu só não fui porque você não pagou pra mim, essa é a verdade. Ah, tá. Acredito. O bom que lá dentro, quando você tá no meio do tumulto, lá é bem quentinho, mas aqui fora a gente já saiu, agora tá muito frio. O pior de tudo é você entrar lá dentro, ver cabana de comida e não poder comer. Vocês estão duvidando que eu tô de dieta, né? Melhor vocês duvidar, porque a verdade é que antes de sair de casa, a gente comeu, essa é a verdade. Não é? Magali comeu mais do que eu, ela fez uma muqueca de peixe com um pirãozinho delicioso. Não vou ter nem foto para mostrar para vocês porque não sobrou nada, esse é o problema. Mas a gente viu aqui dentro que tem os churros, agora começa a época de churros. Então pensa num bagulho gostoso. Mas não se compara com o do Brasil. Do Brasil é sim top. O daqui não é igual porque não tem um recheado igual no Brasil. Sabe aquele recheado do Brasil igual esse que vocês estão vendo? Esse é o verdadeiro para mim. O daqui não é recheado. Daqui, além de ser fino, o recheio não vem dentro. Você tem que mergulhar o recheio dele. É, vem sempre um molho junto, ou seja, molho de chocolate é o mais típico, tem um de caramelo também, que é muito gostoso, mas o de chocolate é o mais legal de todos. O último churros que eu comi aqui foi meio decepcionante, porque nós pedimos e não vinha o recheio. Normalmente vem na vasilhinha, você coloca e come com o recheio, e esse veio churros puro, seco, sem nada. Tipo, fiquei decepcionada. O mais legal é a mistura dele com o chocolate, a Nutella. É porque, amor, tem aquele que você pede só com açúcar em cima, que quando você não pede nada, é automático com açúcar e canela. Mas quando você pede aquele outro, vem com o molho, que é o molho doce. Que assim, é a Nutella. É a Nutella, tem até o de Nutella, né? Que é quentinho, então você fica poteando assim e comendo. Poteando. É, como é que se fala? Colocando. É, colocando. Quem coloca é galinha. Não, galinha bota. Eu falei que coloca. Tá muito informada das galinhas, hein? A gente veio aqui comprar isso, que é mais um suco do que uma cerveja, muito doce, muito doce. É porque é magaria, filho. Então, na verdade, a gente compra por causa dela, mas eu acabei gostando também. Aqui tem um enroladinho de salsicha, aqui tá um pra você e eu pego um aquele que vem a linguiça. Então tá. Fechado? Eu sabia que ia ser impossível a gente sair e não comer nada, a gente só não comeu nada lá, tentando resistir, né?
Tem gosto do quê? Maçã. E do que é isso? Maçã. Mas tem gosto do quê? Ah. Pô, bora sentar nessas cadeiras aqui. Não dá nada. Na verdade, isso aqui você tem que sentar, colocar a moeda que vai fazer massagem, né? Mas só sentar já é relaxante. Todo mundo faz isso, olha. Vou fazer também. Vamos comer, pega o saco aí. 10 minutos, 3 francos. Não é caro, não. Proporcional para ir. 10 minutos? Acho que eu vou fazer. Quer provar? Vamos provar? Mas daí vocês vão tirar um pouco o casaco, né? Isso não vai adiantar muito, não. Não, você não vai sentir. Primeiro. Vou comer primeiro. O mais importante. Mais importante. Olha como é esse. É uma massa enroladinha com uma linguiça dentro. Parece aquelas do Brasil, né? Parece aquelas linguiças de hot dog. Parece massa folhada. Pouquinho. Parece não, na verdade. Eu acho que é, amor. Mas é gostoso. É, tô percebendo, não deixando nada pra mim. O seu tá mal. Não, mas a gente falou que ia dividir. Você já deu várias mordidas aqui que ele não gravou, ele é esperto. Não, eu dei uma, não mente, várias. Várias é mais duas. Do que uma. Não, mas ele... você tá mentindo. Porque uma mordida dele, olha aqui, ó, equivale por... Ah, para. Seu nome é Magali. Olha como é que vem isso. Isso vem uma típica linguiça suíça, que é chamada sérvola. Muito boa. Você não acha maldade com o povo que tá em casa, aqueles que estão lá no sofá morrendo de fome, ou deitado na cama ou com o celular por aí, a gente comendo e o povo lá? Eu fico assistindo programas de culinária e eles não ficam com dó de mim? Ah, mas o nosso programa não é de culinária. Ah, tem gente, comida. A gente fica assistindo é largados e pelados, o povo lá passando fome, né, os coitados. Eli, eu não aguentaria esses largados e pelados, imagina, 21 dias, né, amor? Ainda pelado, pensa, meu Deus. Agora ela vai colocar na máquina para receber a massagem. É assim, é? Você prefere essa massagem em vez da minha em casa? Vai fazer em casa? É, não pode colocar a moeda ali. Ah. Você tá ligado que não aceita dinheiro falso, né? Ui, já começou. Já começou? Olha ali, fica contando os minutos. Falta 9 minutos e 30 segundos, Magali. É melhor você aproveitar o máximo possível aí. Tchau. Vai dormir, né? Esses banheiros que tem ali, que você pode até tomar banho e tal, é muito usado pelos turistas aqui. Você paga... eu não sei quanto paga. Eu tô chutando, tá? Acho que você paga uns 10 francos. Se não me engano, você ganha até a toalha. Ou seja, você pode tomar banho, se enxugar e vir na capela aqui atrás e rezar. Orar. Por você, passaria a noite aqui, né? É melhor que a minha massagem, amor? É, tipo... não, sou melhor. Vou te dar essa moral. Ah, sacana. Não foi convincente. Valeu a pena os 3 francos que você deu em 10 minutos? Nossa, valeu, foi muito. Quero mais. Viu? Falou tanto de mim e quis também, ó. Isso, só que isso é macabro, mano. Você imagina uma pessoa fazendo massagem, na verdade é uns rolinhos ali atrás que ficam massageando suas costas. Eles começam lá na sua bunda, assim, ó. Olha, e vai subindo. E morreu. Gente, vocês estão vendo esse pullover dessa pessoa? Fez maior propaganda, eu acho que no penúltimo vídeo. Quem está vendo este pullover aqui, vai ver no próximo vídeo que eu vou estar usando. Vocês vão saber o motivo. Não, não falei que eu ia estar usando. Eu falei, talvez vocês saibam o porquê que eu vou comprar. Ai, ele que doido. Comprou para usar no casamento. Estávamos prontinhos para sair, arrumadinhos. Ai, não gostei, vou trocar de roupa. Sério? Depois as mulheres que são indecisas e gostam de ficar trocando de roupa. Quase que nós chegamos atrasados porque ele quis trocar de roupa. Nós chegamos antes da noiva. Se você não viu o vídeo, é esse daí no card aí em cima. Não, parece que sai um monstro de trás. É? É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado da gente ter mostrado um pouquinho de Zurique toda iluminada. Hoje inaugurando mais uma vez. Tinha vindo ano passado também, foi muito legal. Só que dessa vez eu não entrei ver o show que tem lá dentro de luzes. Também mostrei pra vocês o iPhone que tá custando uma nota, né? Que era o objetivo desse vídeo. Mas quiserem me dar um iPhone, eu aceito. Eu aceito o relógio, o iPhone eu já tenho.
Povo folgado. Mas é isso aí, não esquece de deixar o like aqui antes de sair. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Faça parte da família Luba e a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado por você ter assistido até o final deste vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. Tem vídeo toda semana, pelo menos um. Aqui vou deixar dois vídeos linkados também que você possa assistir relacionados. E não esqueça de me seguir lá no Instagram. Assim você sabe quando sai um vídeo novo e vê muita coisa em tempo real que eu posto lá muito antes de postar aqui no YouTube.